leave me rolling. They hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. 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 My music's so loud. Bom dia, flor do dia! Gente, tô aqui passando pra dar um recado, Mara, que é o CBD da Soy. CBD e CBG, é super anti-inflamatório. Então, assim, você tem problemas com pelo encravado, né? Foliculite. Eu tenho uma coisa que eu não posso fazer depilação com cera, que eu fico com foliculite, tem vários pelos encravados. Isso aqui, gente, foi um milagre na minha vida. Milagre. Ele é rolon, então, tipo, é super fácil de aplicar. Você aplica na areazinha e some, tipo, espinha a mesma coisa. E 3, 4 dias você se vê livre desse probleminha básico. Eu amo, eu sou muito fã, gente. Eu sou muito fã. Tipo, eu tenho, ele é meu, ele substituiu vários olhinhos que eu tinha, assim, que eu tinha a mesma função. Dos que eu usei até hoje, CBD e CBG da Soy é o melhor. Eu trabalho com eles já vai fazer um ano. E eu amo a qualidade dos produtos. E você tem desconto 15%. É só usar o meu código que tá aqui no site deles. E procurar o CBD, o CBG Rolon. Espero que a dica tenha sido válida. E é isso, gente. Seguimos.